Somos contra a PL 31, que é contra os nossos direitos constitucionais. Contamos com o apoio de todos, quilombolas e indígenas, às 14 horas, dia 26, na Assembleia Legislativa. Isso é mais um desafio na nossa vida, no nosso caminho. Contamos com todos vocês para fazer força em frente a esse desafio. Contamos com o comparecimento de todos os apoiadores.